Oi, gente, tudo bem? Hoje eu trouxe para vocês O Misterioso Sr. Quin. Ele foi publicado por Agatha Christie em 1930, no mesmo ano que ela publica Assassinato na Casa do Pastor e O Cadáver Atrás do Biombo. A nossa escritora tinha 40 anos e ela traz aqui 12 contos que vão apresentar algumas situações muito estranhas. Umas que estão ocorrendo naquele momento e outras, ó, que já aconteceram há muitos anos atrás. Junto com um personagem que dá título ao livro, o Sr. Quin, nós teremos um senhor que ele começa no seu primeiro conto aqui chamado A Chegada do Sr. Quin. Nós temos o Sr. Satterthwaite, que tem 62 anos de idade. E é ele, inspirado pelo Sr. Quin, quem vai desvendar todos esses mistérios. Porém, lá no último conto, na Alameda do Arlequim, a gente vai ver que o personagem já envelheceu. Ele vai estar com 69 anos. Então, esses contos vão ocorrer durante esse período aí de 7 anos. E a gente se pergunta lá no final se o misterioso Sr. Quin não é senão a morte. Se você ficou curioso em saber um pouquinho mais do universo de Agatha Christie, se inscreva aqui no canal para não perder nenhuma notificação. E agora vem comigo porque eu vou te contar um pouquinho de cada uma dessas histórias. O primeiro conto se chama A Chegada do Sr. Quin e é noite de Ano Novo. E um grupo de pessoas está reunido ali numa casa e começam a relembrar de um suicídio acontecido alguns anos atrás. O suicídio do Sr. Derek. Esse homem, ele estava na Austrália e lá ele se enamorou de uma mulher que era casada. O esposo dela acaba bebendo uma dose de vinho do Porto. No vinho do Porto tinha estricnina. Ele morre e a sua esposa, a viúva, pega a garrafa do vinho e quebra. Com isso, começam falatórios ali naquela comunidade. As pessoas começam a dizer que provavelmente a sua viúva tinha envenenado o marido. Eles mandam então exumar o cadáver do morto e de fato tinha estricnina, né? E quem administrou a estricnina? Quem colocou o veneno naquela garrafa? As suspeitas recaem todas sobre a mulher. E o fato é que a mulher estava enamorada desse senhor Derek. Só que ele acaba se matando. A vida continua para essa mulher. Anos mais tarde, ela acaba se casando com o Alec. Mas o Alec sempre tem uma suspeita, sempre tem ali um sentimento de que talvez a sua esposa tivesse mesmo envenenado o ex-marido. E aí, por acaso, todos estão reunidos naquela casa quando chega o Sr. Quin e começa a perguntar, a instigar os convidados a relembrarem os fatos acontecidos anos atrás. E aí o Sr. Satterthwaite vai descobrir que, na verdade, o Derek é que colocou o veneno ali na garrafa do Porto e que quando ele vê um policial chegando na sua casa para tratar do assunto de um cachorro que tinha desaparecido, ele acha que eles vêm prendê-lo, que eles descobriram que foi ele que envenenou o marido daquela moça. E aí, então, com medo de ser preso, ele acaba se matando. Com isso, a mulher ficou sem conseguir provar a sua inocência, né? Aquela mulher que acabou quebrando a garrafa, ela estava, na verdade, era protegendo o seu amante. E aí acabou carregando o peso da culpa por todos aqueles anos. E ela só não tirou a sua vida, coisa que ela faria naquela noite da virada do ano, porque o Sr. Quin levou o Sr. Satterthwaite a descobrir o que foi que de fato aconteceu, inocentando-a dos atos, e aí então o seu marido, com grande remorso e vergonha, pede desculpa para ela e diz que sempre amou e que ele tinha mesmo aquele sentimento no coração, mas que ele nunca tinha deixado de amá-la. No final, o casal faz as pazes e o Sr. Quin vai embora. Segundo conto, nós temos A Sombra na Vidraça. Existe um grupo de pessoas que estão hospedados numa casa antiga e aquela casa tem lá uma fama que mora um fantasma, né? Que numa janela de um determinado quarto é possível ver o rosto do fantasma olhando ali para aquela colina. E essa janela, ela dá para um jardim secreto.
um jardim com muitas flores, né, onde tem caminhos tortuosos por ali. E aquele grupo ali recebe várias pessoas. Dentre esse grupo está o Sr. Satterthwaite, está também o Sr. Richard, de 45 anos, e a sua jovem esposa, Moira, de 20 anos. Por acaso, esse casal está dormindo exatamente no quarto onde tem a janela com a mancha. Aquele vidro já foi substituído várias vezes, mas a mancha sempre retorna. Por isso que tem a história do fantasma. E os proprietários da casa, eles acabam fazendo uma parede falsa de madeira, colocam uma porta com um clique e cobrem tudo aquilo com papel de parede, para que as pessoas que durmam ali, os hóspedes, não fiquem impressionados com aquela mancha. A dona da casa chega, inclusive, naquela semana a chamar o vidraceiro para trocar o vidro. Ele troca naquela manhã, mas todo mundo sabe que de tempo em tempo aquela mancha vai reaparecer e vai trazer ali de novo o rosto do fantasma. Porém, naquela manhã onde o vidraceiro faz a troca do vidro, o que que aconteceu? A Moira sai para caminhar e ela vai para esse jardim interno. E ela acaba encontrando um outro amigo que também está hospedado ali. E os dois se abraçam e se beijam. E aí, gente, alguém dá dois tiros e mata os jovens amantes que estão ali se abraçando naquele jardim, naquele labirinto ali de flores. Com isso, o Sr. Satterthwaite sai correndo, ele e um outro hóspede entram no jardim e quando eles estão ali chegando perto ali dos corpos, eles encontram uma hóspede que foi namorada do Richard há tempos atrás e ela está segurando a arma. E aí todos acreditam que ela, que na verdade matou aqueles dois. Só que não. Quem matou tudo, e aí o Sr. Satterthwaite vai descobrir, e sempre estimulado ali, instigado pelo Sr. Quinn, foi o Richard, foi o esposo da Moira. E ele mata por dois motivos. O primeiro motivo é porque ele está vendo a sua esposa traindo com outro rapaz. Então, uma forma de lavar a sua honra é matar os dois. E o segundo motivo é que ele quer exatamente incriminar a sua ex-namorada, porque ela o deixou, ela o abandonou por causa de um outro rapaz, de um outro jovem. Então, se sentindo despeitado naquela época, ele pensa que uma forma de fazê-la pagar por ter abandonado é colocar o crime, a culpa nela. Por isso que ele joga a arma lá de cima da janela. Então, o Sr. Satterthwaite aqui vai ser decisivo para poder inocentar essa moça que estava segurando a arma, né? E também fazer justiça prendendo o Sr. Richard, que foi ele de fato o assassino. No terceiro conto, nós teremos então o Sr. Satterthwaite. Ele está indo de férias, ele está com o motorista quando o seu carro quebra. E ele ainda tem 65 quilômetros de distância até chegar no seu destino final. Está armando uma tempestade e o seu motorista vê que logo à frente tem uma estalagem. Aí ele pensa: bom, vou pedir para o meu senhor, que é o senhor Satterthwaite, ir até a estalagem, se acomodar lá, fazer um jantar, porque ainda eu vou levar em torno de uns 45 minutos para arrumar o carro. Aí o senhor Satterthwaite, que está ali olhando aquela tempestade se aproximando, né? Ele fica muito irritado e ele resolve ir. Chegando na estalagem, quem é que ele encontra lá hospedado? O senhor Quinn. E ele fica muito feliz porque ele já tinha encontrado o Sr. Quinn em duas situações. E o Sr. Satterthwaite, que é um homem de 60 e poucos anos de idade, ele é apreciador da natureza humana. Ele gosta de saber o que as pessoas estão pensando, estão sentindo, e ele é um bom ouvinte. Então ele fica observando as reações das pessoas, né? Ele fica já ali alimentando previsões do que poderia acontecer. Quando ele fica sabendo de uma situação, de um caso, de um jovem casal que tinha comprado uma casa ali, uma casa num valor muito baixa, a esposa tinha herdado várias relíquias, uma coleção de obras de arte, algumas inclusive
muito famosas, né? E os dois estavam bem enamorados. O noivo, ele gostava de atirar, ele ia para as cavalgadas. Até quando esse rapaz, ele some, ele desaparece. E aí então a jovem não sabe o que fazer, o seu noivo sumiu. Todos procuram pelo rapaz, não acham o corpo dele, não acham vestígios dele, né? E ninguém sabe ao certo o que foi que aconteceu, como é que esse homem desapareceu. O único desafeto dele tinha sido com um antigo jardineiro. O antigo jardineiro tinha sido demitido, né? E hoje ele estava enamorado exatamente da filha do dono daquela estalagem. Mas jamais o pai dela deixaria ela namorar com esse rapaz, porque esse rapaz, apesar de não ser o culpado do sumiço do Richard, que era o noivo que desapareceu, tinha todo ali um ar de mistério, já que ele estava com raiva, ele tinha sido demitido, tinham colocado ali a honra dele à mercê, então parecia que ele seria o único com meios. E também com um motivo para poder matar aquele jovem rapaz. Nisso, o Sr. Quinn, juntamente com o Sr. Satterthwaite, começam ali a conversar com o dono da estalagem, com a filha, e aí começam a descobrir as coisas. E eles vão descobrindo que, na verdade, esse casal, jovem casal, que tinha um herdado, todas essas peças francesas, nada mais era do que uma quadrilha especializada, uma mãe com os dois filhos, que tinham roubado peças da França, tinham levado para essa casa e tinham forjado identidades novas só para poder vender essas peças todas como uma herança. Quando na verdade nada disso aconteceu, eram ladrões que se fizeram passar por outras pessoas que não existiam. Por isso que ninguém achava e dava conta do corpo do homem, porque ele se fantasiou, ele se inventou num personagem para poder enganar toda aquela comunidade. E aí o Sr. Satterthwaite é que vai descobrir tudo isso, com a ajuda do Sr. Quinn, e aí vai liberar então o jardineiro para que ele possa casar com essa moça, a filha do dono da estalagem. O conto número 4, O Sinal do Céu, vai trazer então aqui uma jovem moça chamada Vivian e uma forma dela fugir da sua vida, né, dos problemas que ela encontrava, foi casar com um homem mais velho. Ela casa com esse homem mais velho, achando que o tempo de casamento seria curto, mas o homem não morre, é nunca. E ela não sabe mais o que fazer, ela não aguenta mais aquela situação, ela não aguenta ficar mais casada com aquele velho. E ela marca um encontro com um jovem que mora ali perto e ela se agarra na oportunidade de que esse homem se torne seu amante e que a leve embora para viver com ele, para que ela possa então se ver livre desse casamento. Acontece que esse jovem, ele também está enamorado da filha do médico daquela região. Mas ele recebe uma carta da Vivian pedindo para que ele vá até a casa dela, bem no horário onde o seu esposo, né, que é um juiz, ele não se encontraria em casa. Ele costumava jogar cartas na casa do vizinho. Então ele vai, chegando lá, ele conversa com a Vivian, ele disse que vai embora, ele estava inclusive levando uma espingarda, ele disse que levou esse rifle para poder caçar. No final ele vai embora e a empregada encontra a Vivian morta com um tiro na cabeça. E a arma utilizada provavelmente tenha sido a espingarda. Então cria toda uma situação, esse rapaz é preso. Primeiro ele diz que não foi na casa da Vivian, mas depois as pessoas confirmam e aí ele diz que foi, mas aí o horário não tá fechando. O que que ele ficou fazendo até chegar em casa? Tem um monte de situações que comprometem esse rapaz e vai ser dado como culpado pelo júri popular. Nisso, o Sr. Satterthwaite se encontra ali com o Sr. Quinn e eles de novo vão resolver o mistério. Então, o Sr. Satterthwaite começa a refletir, a pensar, e ele vai descobrir que quem matou a esposa, a senhora Vivian, foi o juiz, foi o homem velho que era esposo dela e que estava jogando cartas. Mas como se a questão do horário não estava fechando? Bom, toda sexta-feira à tarde, esse juiz, ele gostava de ajustar os relógios. E como é ele que faz isso, ele muda o horário.
Então, quando os empregados acham que ela morreu numa determinada hora, ou seja, 6h28 da tarde, o juiz não poderia ter sido o assassino, porque até às 6h30 ele estava na casa do vizinho jogando carta. Só que, na verdade, ela não morreu às 6h28. Ela morreu às 6h48. É porque ele tinha mexido no horário. E aí, toda a culpa, o peso, acaba recaindo então sobre esse rapaz. Mas aí o Sr. Quinn e o Sr. Satterthwaite resolvem esse mistério. E aí, quem salva o jovem de ser morto, enforcado, é exatamente a filha do médico. O Sr. Satterthwaite conta para ela o que o juiz fez. Ela arma um plano, ela vai até o escritório do juiz, diz que sabe tudo, que a polícia está indo lá para prendê-lo, sabe que foi ele quem cometeu o crime, porque eles não tinham provas. E aí ela já leva uma declaração e o juiz, com medo, então, ele assina. Tudo uma armação da moça para poder livrar o seu amado. Nesse conto, o Sr. Satterthwaite, ele já começa em Monte Carlo, uma região ali de cassinos. Ele está ali jogando e tem lá uma mulher muito linda, muito bonita, só que ela já é meia-idade. Ela já passa dos 40 anos. Só que ela usa tanta maquiagem, tantas roupas elegantes, chique, que acaba assim despertando a atenção dos homens mais jovens. Ela é como se fosse uma aranha, sabe? Uma viúva negra que ela vai colocando ali as suas teias, envolvendo aqueles jovens rapazes. E tem um que de fato logo se apaixona por ela. Só que esse rapaz, ele tinha uma amiga amicíssima e os dois estavam meio que namorados. Então a moça, ela tá morrendo de ciúmes porque ela gosta do rapaz e tá vendo o rapaz ali ser engolido por aquela aranha, né? E essa senhora, já de mais idade, por volta dos seus 40 e poucos anos, ela teve uma história muito interessante. Ela era uma moça pobre que se apaixona por um joalheiro e esse joalheiro, ele dá a vida por ela, ele faz tudo por ela. Só que ela não aguenta aquela vida de classe média baixa, ela quer muito mais. Ela quer ser rica, tanto que ela abandona o joalheiro, ela vai embora, ela acaba se tornando amante de um rei da Bósnia, ela ganha pérolas, joias valiosíssimas desse homem. E certo dia ela volta para aquela joalheria, né, para esnobar o seu antigo marido, dizer para ele que olha como ela está bonita, empoderada, rica, com roupas belíssimas, com joias lindas que ele nunca poderia dar. E ele trata ela por madame, finge que não a reconhece e diz para ela que o que falta nela é compaixão e piedade, coisas que ele tem e que ela jamais teria, porque ela é orgulhosa, ela é soberba, sabe? Aquele joalheiro acaba assim se afundando na bebida, ele começa a beber toda noite, beber se transforma num alcoólatra e ele vai para a guerra. E quando ele vai para a guerra salva ele, porque sem o vício do álcool, né, e sabendo que a morte estava ali batendo na sua porta, ele acaba se transformando num outro homem. Quando a guerra termina e ele volta, ele vai para Monte Carlo para trabalhar e ele começa a ser croupier de mesas de jogo, né? Mesas de roleta. Então ele tá lá, ele vê quando o Sr. Satterthwaite deposita todas as suas fichas num número. E essa mulher que era esposa dele, que agora é uma rica socialite, né? Que foi amante do rei da Bósnia, ela deposita todo o seu dinheiro no número do lado do senhor Satterthwaite. E a roleta gira e o número dá para o cavalheiro, dá para o senhor Satterthwaite. Só que a moça, essa mulher, ela pega e vai para pegar todas as fichas. E aí o croupier vê o desespero dela, porque ela já tinha vendido, substituído todas as pérolas, substituído todas as joias por falsas, por peças falsas para poder manter a pose, para poder pagar o hotel, para poder pagar a sua vida, o seu dia a dia. Então ele percebe que ali é a última cartada dela, que se ela não ganhasse naquele número na roleta, ela estaria falida, quebrada. E porque ele no fundo a ama, ele pega e diz que quem ganhou o dinheiro foi ela. O senhor Satterthwaite, como um cavalheiro, finge que não viu, mas ele fica muito furioso porque ali estava um bom dinheiro, uma bolada, né?
E aí o Sr. Quinn então pede para ele que ele convide a primeira pessoa que ele encontrar para um jantar, que o Sr. Quinn está oferecendo um jantar. Ele também sairá para chamar uma pessoa e eles vão todos se encontrar no restaurante tal. E aí então o Sr. Satterthwaite leva o croupier para jantar, né? O Sr. Quinn leva a moça, a amiga, aquela namorada do jovem, e o jovem leva a mulher rica. Então estão as seis pessoas ali reunidas, e o croupier começa a contar a história de uma mulher pobre que se apaixona por um rei, que dá todas as jogadas e que ele finge ter feito ela ganhar só para poder dar o dinheiro para ela, porque ele sabe da necessidade dela. Como um joalheiro, ele sabe que as joias são falsas, e como um croupier, ele sabe que aquela era a última cartada. E a mulher que tinha ganhado uma bolada pega a nota de 50 mil lá que ela tinha, faz um cigarro e bota fogo, tipo assim: eu não vou ficar nem com o seu dinheiro, tá aqui, ó, toma o seu dinheiro que eu tô indo embora. E aí, quando o croupier vê que ela tá queimando o dinheiro, ele pega e sai correndo atrás dela para dizer que ainda ama e que ainda quer. Nisso, o jovem rapaz percebe que foi enrolado por aquela mulher madura e acaba se voltando para a amiga, que acaba ficando junto com ele. E o Sr. Satterthwaite, junto com o Sr. Quinn, vão embora, então, muito contentes por terem conseguido resolver dois amores. O daqueles jovens ali, né, que na verdade estavam sendo atrapalhados o seu romance por essa mulher madura, mas também o amor e o romance desse croupier com essa mulher. O conto O Fim do Mundo vai trazer o Sr. Satterthwaite na Córcega. Ele vai até lá acompanhado de uma duquesa que é muito rica, mas é que ela é, ó, mão fechada. E quando eles chegam no hotel, a duquesa encontra uma parente sua, uma prima. Essa moça, ela foi namorada de um rapaz que foi preso e acusado de ter roubado uma pedra preciosa, uma opala, que estava em posse de uma atriz. Olha a situação. E essa moça, ela está muito depressiva, ela está assim pensando seriamente em se matar. Tanto a duquesa faz e fala que ela pede assim, descaradamente, para a prima levar ela, a duquesa, e também o Sr. Satterthwaite para conhecer a ilha. E a moça diz que não há condições porque ela alugou um carro ali caindo aos pedaços de segunda mão e que jamais a duquesa gostaria de andar naquele veículo. Mas logo a duquesa trata de arranjar uma outra pessoa, um outro motorista de graça para poder fazer esse passeio. Então, no dia do passeio, vai a prima na frente dirigindo seu carro velho e atrás a duquesa junto com esse amigo e também o Sr. Satterthwaite. Eles sobem uma encosta assim muito alta. Quando eles chegam lá, é como se fosse realmente o fim do mundo. A vista é belíssima, mas se alguém se jogar, cair, escorregar, é o fim, acabou, porque eles estão no alto do alto mesmo de uma montanha. Enquanto eles estão ali admirando a paisagem, né, o Sr. Quinn aparece e o Sr. Satterthwaite nem sabe de onde é que ele surgiu. E eles descobrem que tem mais duas pessoas, uma atriz famosa, que por acaso foi aquela senhora que indiciou, né, que disse que o rapaz tinha roubado a sua pedra, a sua opala. E aí eles se encontram todos e aí eles começam a relembrar desse assalto, desse roubo, dessa joia. E aí eles estão ali comendo sanduíches e falando disso. A moça que era namorada está super incomodada, ela está pensando seriamente em se jogar lá daquele penhasco, se matar, quando a atriz pega de dentro da bolsa uma caixinha. E é uma caixinha que tem vários compartimentos. E aí o motorista que estava levando a condessa e o senhor Satterthwaite diz: ah, eu conheço esse mecanismo. Se tu vira para cá, gira para cá, abre uma portinha. Se tu faz para o outro lado, abre uma outra portinha. E quando ele abre, está ali a pedra, está ali a opala. A atriz fica muito envergonhada de ter acusado aquele jovem de ter roubado a sua pedra, quando na verdade a pedra sempre esteve com ela. E ela diz que vai reparar aquilo tudo, né? E daí o Sr. Satterthwaite sai com a moça tá assim indignada, porque foi roubado um ano da vida do seu namorado e por pouco ela não se mata, ela não se joga.
E aí então a moça agradece e vai embora quando o Sr. Quinn se reúne junto com o Sr. Satterthwaite e aí eles conversam sobre as coisas, né, que às vezes a loucura, o amor produz e o fato de poder muitas vezes evitar acidentes ou coisas desagradáveis. Conto a Voz no Escuro vai trazer aqui uma história acontecida com a Lady Bárbara. Acontece que ela era a irmã caçula, a irmã Beatriz era a irmã mais velha, e era ela que tinha o direito ao título de Lady. As duas, ainda mocinhas, crianças, estavam num navio chamado Uralia quando esse navio afunda e um mastro cai e acaba matando a Beatriz. Se salva a Bárbara e também a dama de companhia delas, como se fosse a mocinha empregada que cuidava das duas, né? E aí, agora passados muitos anos, a filha da Bárbara, da Lady Bárbara, ela recebe uma carta dizendo que é para devolver o que é da outra pessoa, que se ela não devolver, ela vai morrer. A mãe acha que a filha tá ficando louca, que tá ouvindo vozes, sonhos, que isso ó, não bate muito bem e deve ser coisa inventada da sua cabeça. A Lady Bárbara pede então para o Sr. Satterthwaite ir até a casa da filha para descobrir se tem algum problema, algum mistério. E quando chega lá, conversa com a moça, vê que a moça está em plenas faculdades mentais, não tem nada que deixe a louca ou mostrando que tem algum distúrbio. A moça afirma que de fato ela sonha, que ela ouve vozes, que alguém já tentou de até mesmo enforcá-la, machucá-la, porque ela amanheceu com um corte no pescoço. Então ela pede, inclusive, para que essa dama de companhia, que foi também da mãe e da tia Beatriz, durma com ela ou no quarto com ela, né? Para que possa protegê-la, porque ela está desconfiada que alguém de verdade está tentando matá-la. E aí o Sr. Satterthwaite vai descobrir, né, com a ajuda do Sr. Quinn, que na verdade quem morreu foi a dama de companhia e não a Beatriz. A Beatriz, que era a irmã mais velha, o mastro cai na cabeça e ela de fato fica desmemoriada. Quando a Bárbara diz que aquela é a empregada e não a irmã, todos acreditam, inclusive a moça acredita. Quando a memória recupera, ela acaba se dando conta que ela é a Beatriz e não a empregada. E ela quer o título de volta e o seu dinheiro, porque a Lady Bárbara, que é sua irmã, roubou. Então ela começa a fazer essas provocações, dizendo para ir para sobrinha que quer o título. Só que ela não conta que ela é a Beatriz e não a empregada. No fim, essa Beatriz fica tão louca que ela acaba afogando a irmã, a Bárbara, na banheira, né? E aí a polícia acaba prendendo-a e a outra então descobre que tudo era uma armação, um plano da tia para poder liquidar com as duas e ficar com o dinheiro e também com o título de Lady. O conto O Rosto de Helena começa com o Sr. Satterthwaite assistindo uma ópera. Ele está num camarote ali, porque ele fecha durante a temporada de óperas, um camarote só para ele. E ele tinha convidado a condessa e o seu esposo para assistirem junto com ele. Porém, alguns filhos da condessa estavam com cachumba e de última hora ela acaba não aparecendo e o seu marido aproveita a oportunidade também para fugir daquela ópera. Dessa forma, o Sr. Satterthwaite está ali sozinho quando, durante o intervalo, ele encontra o Sr. Quinn. Fica muito feliz de ter encontrado aquele amigo e pede então que ele o acompanhe até o camarote. Eles estão lá vendo a segunda parte, então, da ópera, quando eles observam na saída um casal. Na verdade, é um trio. É uma moça muito linda com um rosto que o Sr. Satterthwaite diz que é de Helena, do Cavalo de Troia, com dois rapazes que disputam sua atenção. Tanto que durante a caminhada eles começam a se trocar socos e chutes e o Sr. Satterthwaite pega a moça e leva embora. E aí então ele sabe o nome dela, e ela sabe que ela está apaixonada por um daqueles rapazes, e ele começa a conversar com ela quando vai acontecer um desfecho, gente.
Um dos jovens acaba presenteando a moça com um rádio e também com um vidro, como se fosse uma pipeta de Murano, assim, uma peça fechada de vidro, dentro contém um líquido verde. E aí ele diz para que naquela noite ela esteja sozinha às 10 horas, que vai tocar então uma peça de Caruso, que era um homem, um tenor, que tinha o poder de assim estilhaçar vidros. Naquela noite o Sr. Satterthwaite vai então para um restaurante, ele tenta encontrar o Sr. Quinn para jantar, mas quem ele acaba encontrando é esse rapaz que presenteou o outro casal com o rádio e o vidro. E aí o rapaz começa a contar que trabalhava numa empresa que fazia então venenos, alguns componentes capazes de matar só com o cheiro, com a inalação daquele produto. E algo acende na cabeça do Sr. Satterthwaite, e ele pensa: meu Deus, esse jovem vai tentar matar a moça. E aí ele pega um táxi, ele pede que corra até a casa da moça. É o tempo dele chegar no apartamento e começa os acordes da ópera. E aí ele tira a moça a tempo, só que o gato fica e o gato, ó, morre. E aí então o Sr. Satterthwaite vai até o cais onde está aquele rapaz que presenteou-a, né, com a taça de veneno, com esse vidro que contém um líquido verde e também o rádio, e diz para ele que ele já sabe de tudo, que a moça está bem viva e quem morreu foi o gato e que ele não vai deixar barato desse jeito. Nisso, o Sr. Satterthwaite resolve ir embora, e aí daqui a pouco um guarda passa por ele e pergunta se ele não escutou um barulho de algo caindo no rio. Era o jovem rapaz que tinha resolvido se matar, já que ele não tinha conseguido ficar com a moça, tinha dado errado o seu plano de liquidá-la, de matá-la. Ele então acaba optando pelo suicídio. Este conto, O Arlequim Morto, vai trazer junto com o Sr. Satterthwaite e o Sr. Quinn um personagem chamado Coronel Monckton, que, gente, ele é muito engraçado, assim, vale a pena. Eu acho que foi um dos contos favoritos, porque esse coronel, ele sai com cada tirada. Ele fala do ônibus, ai, que desgraça ter que andar de ônibus. Ou então ele pergunta o que o Sr. Satterthwaite estava pensando em trazer daquele jovem rapaz. Ou então se ele vai começar ali uma sessão espírita com o Sr. Quinn. É muito engraçado, porque as tiradas vêm do nada e a gente acaba rindo com aquela situação. Mas vamos ao conto. Começa com o Sr. Satterthwaite, que ele é amante de obras, né? Ele adora apreciar as belas coisas. Ele vai numa vernissagem e ele fica impressionado com um quadro, que o quadro é todo quadriculado, assim, o chão preto e branco. Tem a figura de um arlequim caído morto naquele chão e uma janela ao fundo. E na janela está exatamente um arlequim morto olhando. É como se o morto tivesse uma alma que tivesse ido lá na janela para visualizar aquele incidente. E ele fica muito impactado com esse quadro e ele diz que ele quer comprar. Ele compra o quadro e ele pede, então, convida o artista para jantar na sua casa. E ele convida esse coronel para jantar também. Só que ele pede para botar mesa para quatro pessoas, porque ele pensa que ele vai encontrar o Sr. Quinn em algum momento, já que essa é uma situação muito delicada. Quando algo estranho acontece na vida do Sr. Satterthwaite, é porque o Sr. Quinn está andando ali por perto. Então ele imagina que o homem vai aparecer, né? Só que começa a noite, o homem não aparece, jantam os três. O artista é muito desagradável. Ele disse que amou uma vez uma mulher que ele encontrou no trem. E a gente vai começar aqui a conhecer outros personagens, porque vão telefonar para o Sr. Satterthwaite exatamente a mulher do trem. E vai bater na sua porta uma outra mulher interessada em comprar aquele quadro. Ou seja, naquela mesma noite, duas mulheres vão disputar o mesmo quadro feito por aquele artista. E por que as duas mulheres estão interessadas no mesmo quadro? Porque o rapaz, o artista que pintou, ele retratou a cena de um suicídio, que na verdade foi um homicídio.
Essa jovem que tinha se casado com aquele rapaz estava muito apaixonada, tinham ido de lua de mel e ela tinha voltado grávida. E quando ela chega em casa, eles vão fazer um baile. Eles convidam várias pessoas para estarem presentes naquele evento, inclusive o coronel. Só que o primo do dono da casa, o herdeiro do título, ele tinha uma inveja muito grande dele. Ele queria matar o primo para poder ficar com o dinheiro e o título. E é isso que ele faz junto com aquela outra mulher que também quer comprar o quadro. Eles armam, fingem que o homem estava traindo a sua jovem esposa, que ele tem um filho fora do casamento, armam toda uma situação, matam o primo para poder herdar o título. E aí passam-se anos até que esse pintor vai até lá e acaba retratando toda aquela cena como uma inspiração. E a mulher que ajudou o primo, ela tem certeza de que alguém viu o que eles fizeram e por isso que está tão bem representado naquele quadro. Então ela quer comprar o quadro como uma forma de se proteger, porque ali na vidraça está a cara do Sr. Quinn, que é quem ela pensa que viu o que foi que eles fizeram. Então o Sr. Satterthwaite, junto com o Sr. Quinn, consegue desvendar o mistério. A sua esposa, que ficou viúva, acaba perdoando então o marido por quem ela achava que ele tinha traído, quando na verdade não traiu. A que foi cúmplice, né, e participou do homicídio vai embora, fugindo, dizendo que nunca vão colocar as mãos nela, porque ela é uma atriz e ela vai conseguir se escapar. Mas essa é outra viúva, né, que teve a vida assim desmantelada por causa desse homicídio, né? Ficou criando um filho sozinho. Ela vai acabar se envolvendo com esse jovem artista. Conto O Pássaro da Asa Quebrada começa com o Sr. Satterthwaite numa casa onde estão fazendo uma sessão espírita, um jogo que é um copo virado em cima de um tabuleiro de letras. E o Sr. Satterthwaite não está participando disso, ele está sentado próximo da lareira, quando as pessoas começam ali dizer que tem um espírito que quer dar um recado para alguém naquela sala. E começam a soletrar as letras L-A-I-D-L-L, que é uma casa, uma localidade, onde o Sr. Satterthwaite foi convidado para se hospedar e ele recusou. Quando ele escuta soletrar essas letras, ele dá um pulo e diz: sim, o recado é para mim. E ele pergunta: quem está dando esse recado? E aí o copo diz: Queen. Aí ele pega o telefone na hora, liga para a anfitriã e diz: olha, o convite ainda está de pé, eu posso ir, eu chego para o jantar. E o Sr. Satterthwaite sabe que alguma coisa vai acontecer, ele, ó, corre para essa casa para poder se encontrar com seu amigo e tentar desvendar mais um mistério. E de fato, naquela noite após o jantar, uma moça comete o suicídio. Ela se enforca na porta do seu quarto. Tudo muito triste, mas aí o Sr. Satterthwaite vai descobrir que ela não se matou. Ela foi enforcada pelo pai da anfitriã, que ó, já estava meio que biruta. Ele pegou uma corda da guitarra da moça, enforcou a moça e pendurou-a na porta do quarto. Ele já estava meio que transtornado, ele era uma pessoa que ninguém dava muita atenção, não prestava atenção nas coisas que ele fazia ou dizia, e ele vai ficando meio louco. Então ele pensa assim: ah, é? Ninguém sabe quem eu sou, ninguém me dá voz, agora eles vão ver do que eu sou capaz. Nisso, o Sr. Satterthwaite, junto com o apoio do Sr. Quinn, é quem vai desvendar esse mistério, então, e vai inocentar o pobre marido, porque era ele que estava levando a culpa de ter matado a sua esposa, porque ela estava apaixonada pelo namorado da outra. Olha aqui o triângulo que a Agatha sempre acaba colocando nas suas histórias, né? Um motivo de crime, de assassinato, parece que é sempre um triângulo amoroso. Nesse conto, a gente vai saber que o Sr. Satterthwaite já tem 69 anos de idade. Ele começou o livro lá com 62.
Agora ele já está com 69 anos de idade, ele está frágil, ele está se achando velho, ele está assim pensando já que não tem mais sentido em viver, que ele não tem esposa, que ele não tem filhos, que ele só tem uma coleção de artes. Então ele está assim muito desgostoso com a vida. Ele acaba indo para uma região, para uma ilha, né, que fica no alto assim, um penhasco, tem uma visão do mar muito linda. E ele está lá refletindo sobre a vida, quando ele vê um homem muito querido, muito simpático, que também chega ali naquele mesmo espaço porque ele quer se matar. E o Sr. Satterthwaite tem o poder, tem a força de fazer as pessoas falarem. E esse jovem, por volta dos 40 anos de idade, ele começa a contar para o Sr. Satterthwaite que ele só tem mais 6 meses de vida e que ele resolveu então acabar com aquele sofrimento, com aquela espera. Ele não quer, né, ter que viver mais 6 meses se ele sabe que seu fim está próximo. E ele já tentou por duas vezes se matar, mas não conseguiu, porque da primeira vez apareceu o Sr. Quinn e da segunda vez apareceu o Sr. Satterthwaite. E aí ele diz para o Sr. Satterthwaite que na terceira com certeza ele conseguirá. Ele volta para o hotel e o Sr. Satterthwaite está caminhando quando ele passa de novo por uma casa que ele acha muito linda, com um jardim belíssimo, e ele resolve entrar. Quando ele entra, tá lá a dona da casa olhando para ele pela janela. Ele fica todo envergonhado assim, porque ele imaginou que não tivesse nenhum morador naquela casa. E a dona da residência convida-o para entrar. Ela disse que ela casou com um homem mais velho quando ela tinha 18 anos, que ela era muito apaixonada por aquele homem, mas ele era perverso. Ele amava tanto essa mulher, ele tinha tantos ciúmes assim, ele era uma coisa meio que doentia, que ele fazia ela sofrer. E aí, certa vez, ela estava em casa, observando pela janela, quando ele começa a nadar numa região muito perigosa, cheia de rochedos, e ele acaba morrendo afogado. O mar em fúria acaba jogando ele contra as pedras e ele acaba morrendo. Ela, no final, dá graças a Deus por ele ter partido, porque ela se vê livre daquele homem. E ela tinha engravidado dele, mas o bebê nasceu morto. Então ela pensa assim que ela não tem nada na vida, ela era órfã, ela ficou sem marido, ela ficou sem o bebê, ela só ficou com aquela casa. Então ela vive meio que reclusa. E durante a sua mocidade, ali, a sua juventude, ela acaba conhecendo um homem, um jovem, e eles têm uma noite incrível, ficam juntos aquela noite. No dia seguinte, o rapaz aparece, procura por ela, mas ela não vai. Ela fica com vergonha do que ela fez e ela não aparece. Daí era o seu último dia na ilha, o rapaz vai embora. E esse rapaz, que 20 anos mais tarde volta, é o que só tem 6 meses de vida e que vai morrer. Aí o Sr. Satterthwaite descobre que essa moça teve um filho daquele homem que está tentando se matar. E ele pensa: não, eu vou dar um jeito dos dois se reencontrarem. Então ele consegue armar um plano. Esse homem vai até a casa, encontra a mulher, acabam ficando juntos e ele diz para ela: mas olha, eu não tenho muito mais tempo de vida. E ela: não, eu já vi milagres acontecerem e agora que eu te encontrei depois de 20 anos, eu não vou deixar você morrer. Então é bem bonitinho porque a história termina os dois juntos, né? Essa mulher sabendo que o homem tem pouco tempo de vida, mas que ela vai fazer de tudo para que eles sejam felizes nesse tempo restante, né? E o Sr. Satterthwaite vai encontrar o Sr. Quinn e aí eles vão ter um diálogo muito interessante. O Sr. Quinn vai dizer para o Sr. Satterthwaite que ele já viu coisas impressionantes. Vamos supor, diz ele, que afinal aquele homem que morreu afogado no mar amasse de verdade a sua jovem mulher. O amor pode transformar os homens em demônios, como em anjos. Ela tinha por ele uma adoração infantil, mas ele conseguiu tocar o que nela havia de mulher e aquilo o deixou louco. Ele a torturava porque a amava. Essas coisas acontecem. O senhor sabe tão bem quanto eu. E aí o senhor Quinn continua, né? E o senhor também viu o que é mais comum, uma coisa chamada remorso, o desejo de fazer reparações a qualquer custo, tanto na vida quanto na morte.
Então, o Sr. Quinn está deixando aqui escapar que o desejo daquele morto, daquele homem que morreu lá no mar, era fazer a sua esposa feliz, porque ele não tinha conseguido fazê-la. E aí, então, ele vai dizer assim: acredita em vida depois da morte, Sr. Satruway? E quem é o senhor para me dizer que as mesmas aspirações, os mesmos desejos não prevalecem numa outra vida? Se o desejo for bastante forte, pode ser encontrado um mensageiro. Como se o Sr. Quinn fosse o mensageiro que estivesse passando essa missão para o Sr. Satruway. E aí, no final, o Sr. Satruway disse que tinha que voltar para o hotel. E quando ele olha o seu amigo está caminhando em direção ao abismo. Ou seja, ele parece um ser de outro mundo, né? O último conto chamado Alameda do Arlequim. Ai, assim, gente, é o mais bonito. E é o que vai explicar, na verdade, sobre esse livro, sobre o personagem, o Sr. Quinn. Porque o nome do Sr. Quinn é Harley Quinn, como se fosse Arlequim, só que a Agatha botou um H lá na frente. Então ela dividiu Arlequim em dois. Quinn é o sobrenome e Harley ela botou um H e ficou Harley Quinn. Então é como se ele contasse todo o envolvimento dele, a paixão dele pela Colombina e o triângulo amoroso que se faz junto com Pierrot. Então nós temos aqui o Pierrot, aqui a Colombina e aqui o Arlequim. Nesse conto vai aparecer ainda a Pierrette, ou seja, uma outra moça que também é apaixonada pelo Pierrot. Então eu vou contar para vocês como foi que aconteceu essa história. Começa então com o Sr. John, que ele é um inglês, um britânico. Ele vai para a Rússia e ele acaba se apaixonando por uma bailarina muito famosa, muito, mas muito famosa. E ela dança sempre imaginando que ela está dançando com o Arlequim dos seus sonhos. Ela dança o balé de uma coisa tão maravilhosa que ela é conhecida no mundo todo. Esse jovem inglês se apaixona por ela, mas ele não quer casar com a bailarina, ele quer casar com a Ana, com a moça que dança. E aí então, para poder ser feliz junto com aquele homem, ela abre mão da sua arte. Ela não vai ser mais a atriz famosa, a bailarina famosa, para poder ficar com aquele homem. E eles vão mobiliar a casa, toda a casa é com muito bom gosto, exceto o quarto dela. O quarto dela tem móveis pesados de origem inglesa e um biombo chinês que não combina em nada com aquela decoração. E o objetivo da Ana é exatamente mostrar as diferenças, as discrepâncias entre a cultura do marido e a cultura dela. Tanto que ela não traz nada dela para aquele ambiente. Não tem fotografias, não tem peças de arte, não tem manta, não tem almofadas, nada que possa trazer o seu jeito de ser e de olhar as coisas. É como se ela estivesse representada no biombo, preso numa mobília inglesa, dura, séria, austera. Esse casal está recebendo vários hóspedes, porque eles vão montar, organizar, encenar uma peça que é exatamente do Arlequim com a Colombina e o Pierrot. Então tem uma moça que canta, que vai ser a Pierrette, e está vindo um casal de bailarinos que vão fazer exatamente o papel da Colombina e do Arlequim. Só que eles acabam se acidentando e eles precisam de última hora alguém que substitua. Então a Ana diz que ela vai ser a Colombina, porque ela fez isso a vida inteira. E o marido fica assim impressionado: como assim? Você vai mostrar para todos quem você é de verdade? E quem será o Arlequim? Será, gente, o misterioso Sr. Quinn, porque é ele que sonha e dança nos sonhos da Ana. Ou seja, ele é mesmo uma entidade. Eu acho que ele é a própria morte, gente. Pelo jeito que a Agatha conduz e mostra, o senhor misterioso Sr. Quinn, ele está sempre presente. Ou em resolver mistérios, ou em assassinatos, ou em homicídios. Eu acho que ele é a própria morte que vem para buscar as pessoas. E aqui ele vai dançar com a Ana, e a Ana vai se matar. Então eu acho que tem toda essa simbologia de um ser misterioso que é de um outro mundo. E por que que a Ana vai se matar? Porque ela, junto com o Sr. Satruate, escuta
o seu marido dizer que ama a moça que vai fazer a personagem da Pierrette. Então, quando ela descobre que ela largou toda a sua vida, a sua profissão de bailarina, o seu sucesso, para seguir atrás de um homem que hoje já não a quer mais, que era outra moça, ela se sente perdida. E ela chega a cogitar a fugir com um outro bailarino russo que sempre a amou, mas ela acaba optando por uma terceira saída, que é o suicídio. Ela acaba se matando. Antes de se matar, a Ana, que é essa bailarina russa, ela encontra o Sr. Satrouate, né? E aí eles conversam e ela diz assim: "Eu sei, meu amigo, eu sei, mas não há uma terceira saída. Sempre se espera a mesma coisa. O apaixonado, o perfeito, o eterno apaixonado. É a música do Arlequim que se escuta. Nenhum amor satisfaz para sempre, pois todos os apaixonados são mortais. E o Arlequim é apenas um mito, uma presença invisível, a não ser que o seu nome seja a morte." Porque ela está dando a entender aqui que o Sr. Quinn é a morte, é quem vai transformá-la e levá-la até a Alameda do Amor. O Sr. Satterway corre por essa Alameda que fica do lado da casa deles, né? E aí ele fala com o Sr. Quinn: "Foi o senhor? Foi o senhor que estava com ela agora há pouco?" E aí o Sr. Quinn diz: "Sim, pode-se considerar que sim." "Mas a criada não te viu?" "Não, ela não me viu", diz o Sr. Quinn. "Mas eu vi. Por que que só eu vejo?" "Talvez como resultado do preço que o senhor pagou. O senhor vê coisas que os outros não veem." E aí o senhor Satterwhite fica com medo e pergunta: "Que lugar é esse?" "Eu lhe disse antes, é a minha alameda." "Uma alameda do amor", responde o senhor Satterwhite. "E as pessoas passam por ela, mas eu nunca passei." E aí o senhor Quinn olha para ele assim com um ar bem misterioso e diz: "E lamenta?" Aí o senhor Satterwhite fica todo encolhido ali de medo, porque eu acho que ele está se vendo diante da morte, e ele diz: "Não, eu não lamento, mas eu vejo coisas", diz ele. "Posso ter sido apenas um espectador da vida, mas vejo coisas que as outras pessoas não veem. Foi o senhor mesmo que me disse isso, senhor Quinn." E aí então o Sr. Quinn se desmancha e ele desaparece. Com isso, a gente pode entender que o Sr. Quinn, esse misterioso homem alto, moreno, magro, é de fato a morte. E também porque lá na página 232 vai ter um diálogo assim, ó: "Algumas vezes há coisas maravilhosas num monte de lixo que a pessoa pode ver. O seu sonho ou o seu lixo, né? Assim, quando a pessoa deseja a morte, ou ela pode estar buscando algo bom a ser realizado, ou então o fim de tudo." E aí o senhor Satterwhite diz: "Eu sei." E ele cita uma frase de uma história, de um conto de Oscar Wilde, publicado em 1888, que era o conto chamado Príncipe Feliz, que era para crianças, tá? E a frase diz assim: "Traga-me as duas coisas mais belas da cidade", disse Deus. E aí o senhor Satterwhite olha para o senhor Quinn e pergunta: "Sabe como continua, meu amigo?" E o senhor Quinn diz que sim, que ele sabe. E aí eu fui procurar na internet qual eram essas duas coisas, a continuação dessa frase que a Agatha não botou. Ela cita, mas ela não dá a resposta. E a resposta eu vou dizer para vocês, meus amigos: era um coração de chumbo e uma andorinha morta. Essas eram as coisas mais bonitas daquela cidade. E para a gente entender isso, por que que Agatha coloca essa citação nesse último conto, é porque a andorinha, antes de morrer, ela diz para o príncipe: "Eu agora vou para a casa da morte." E esse conto se trata disso, de morrer. Por isso que a gente acha, eu acho, né, que o Sr. Quinn era a morte personificada, né? Porque além de todas essas coisas que a gente vai ver no romance, ela vai trazer elementos desse outro conto, que é uma andorinha que vai tirando um fio de ouro do príncipe, um rubi da espada, uma peça de um que valia muito, e vai distribuindo amor por toda a cidade. E aí, no final, quando as pessoas olham para a estátua do príncipe, ela já está toda acabada, franzida, porque a andorinha foi tirando
partes valiosas para dar para as pessoas necessitadas. E a andorinha deixa de ir embora para o Egito, ela deixa de buscar a sua sobrevivência, permanece ali naquele inverno e ela morre de frio. Então a história do Príncipe Feliz, de Oscar Wilde, traz exatamente essa benevolência, essa empatia, o amor que a andorinha e o príncipe têm pelos outros seres, que eles acabam se prejudicando, morrendo, para poder fazer os outros felizes. E aí então dá esse ar de mistério aqui, a Agatha não deixa isso bem claro, mas a gente já viu em outros contos, em outras histórias, que ela sempre gostava de colocar um versinho infantil, fazer uma referência a alguma outra citação, uma música de criança, né? E ela vai trazer aqui também essa literatura. Com isso, gente, nós terminamos aqui os 12 contos do livro Misterioso Senhor Quin. Não tem nada a ver com Hércule Poirot nem com Miss Marple, mas tem um ar de mistério aqui, tem um ar de investigação que é muito bem conduzido por esse senhor, pelo senhor Satterthwaite, junto aqui com as cutucadas do senhor Quin. Então, fica aí a minha dica. Eu dei uma olhada na internet e eu vi que tem essa história em PDF. Alguém já lançou lá no Google. Se você ficou interessado, vai lá, busca e lê porque você vai adorar. Eu vou me despedindo por aqui, desejo a vocês um abençoado domingo e a gente se vê no próximo post. Um beijo grande, fiquem com Deus e até lá. Tchau, tchau!